Olha só, hoje, sábado 6 de agosto, já estamos aqui na principal do Cabo Branco. É isso mesmo, aqui onde você agora, meu amigo, minha amiga, meu senhor e minha senhora, para toda a família, encontra a Belo Trigo, a mais nova panificadora do Cabo Branco. Aqui você encontra um ambiente realmente super agradável para toda a sua família, a maior variedade em pães. Vem para cá, meu amigo André. Bolos, bolachas, doces, salgados e muito mais. Temos café da manhã, vem pra cá, temos almoço, temos soparia, é isso aí, cafeteria e muito mais. Vem pra cá, mostra aqui meu amigo André, mostra aqui esse ambiente. Olha só aqui, essa variedade. Aqui você vai encontrar a melhor qualidade em pães, bolos, bolachas, biscoitos, doces, salgados e muito mais. Além de uma deliciosa soparia, café da manhã, diariamente de segunda a sábado para vocês, com almoços deliciosos. Então vem pra cá, porque a qualidade é diferenciada. Belo Trigo Panificadora, essa qualidade é para você e toda a sua família. Vem pra cá, você também, aqui no Cabo Branco. Estamos aguardando você com imagens de André Braine, Lima Duran, diretamente da Belo Trigo Panificadora, a qualidade que chegou para atender você.